nosso programa de hoje é sobre o Santo António. É muito curioso isto. Tudo quanto em Portugal se conta sobre o Santo António nunca aconteceu. E nada do que aconteceu de verdade, e foi muito, a Santo António se conta em Portugal. Acho que basta isso para justificar este programa. Como sabem, no dia 13 de junho foi o aniversário da morte, que isso foi um facto que deu brado à morte do grande Frei António nos arredores de Pádua. Isso deu brado, ficou escrito, toda a gente sabe o ano, o dia e a hora, da morte. 13 de junho de 1231. Pediram logo ao Papa que o canonizasse. E para isso foi preciso escrever, enfim, uns livros, uns documentos justificativos, e logo num desses livros, a Suma, que é a mais antiga fonte sobre a vida de Santo António, é escrita ou ainda em 31 ou logo em 32, diz isto: ele morreu com 36 anos. Agora um jogo, vocês façam, ajudem-me a fazer esta conta. 1231. Quem retirar 36 dá 1195. Reparem, 1195. Nós estamos, e não há dúvida nenhuma, em 1995. Por isso se diz que estamos este ano a comemorar o 8º centenário do nascimento em Lisboa do maior santo português. Parece evidente, pois naturalmente o escrito logo à hora da morte diz que ele morre com 36 anos. Se assim é, não há dúvida. Ele nasceu em 1195. Bom, mas em história não há nada definitivo. Quem escreveu isto podia ter-se enganado, porque nessa altura não há registro civil, não há certidões de nascimento, e há algumas coisas estranhas. Aqui há algumas coisas estranhas. Os primeiros críticos começaram por dizer isso. Que diabo, então como é que ele morre com 36 anos, mas ele já morre 10 anos depois de estar em Itália, e quando ele chegou à Itália já era sacerdote. Ora, a lei canónica desse tempo estabelecia como idade mínima para a ordenação sacerdotal 30 anos. Como é que ele podia ser sacerdote, ir para a Itália, passar lá 10 anos e morrer com 36? Isto aqui, não há dúvida que aqui parece haver qualquer coisa singular. Em todo caso, esta dúvida não conseguiu abalar a certeza das tradições, 95. Só que aqui os médicos e os especialistas metem-se no assunto, começaram a, imaginem, abriram o túmulo do santo. Devo-lhes dizer que os despojos mortais estão ainda em muito bom estado. Vêem-se os ossos todos, a caveira, e eles começaram, com os métodos mais modernos, mais sofisticados, porque se pode hoje ir a um osso e ver quantos anos teve de vida aquele osso. E com esses métodos, os grandes especialistas italianos tentaram ver com quantos anos morreu o santo. E realmente os resultados a que chegaram também não confirmam os 36. Uns dizem 40, outros dizem 39, outros dizem 41. A verdade é esta: quando ele morreu, nos arredores de Pádua, no dia 13 de junho, as pessoas que o admiravam diziam: este homem tinha 36 anos. E se o diziam, é esse centenário, é essa verdade tradicional,
que eu hoje vou comemorar. Eu confesso-lhes, gostaria muito de poder fazer este programa nos locais que estão ligados à vida e à morte do grande santo português. Em vez de estar aqui, fechado numa casa, gostava de levar os meus telespectadores comigo a Coimbra, a Marrocos, para onde ele foi, daí às praias da Sicília, para onde o mar o atirou, estar no ambiente místico de Assis, ir aos arredores de Forlì, estar em Pádua, em suma, viver a própria ambiência espiritual que rodeou a vida do nosso santo. Infelizmente, isso não foi possível. E se posso fazer este pequeno programa, devo à amizade de um amigo que vive aqui na terra em que eu nasci, que trago no coração, como eu digo, na Leiria, minha Leiria. Um amigo que é um médico distinto, o Sr. Dr. António Moreira de Figueiredo, que não é propriamente um devoto de Santo António. Ele diz, eu cá não sou devoto de coisa nenhuma. Em todo caso, há longos anos que é um colecionador de tudo quanto se refere a Santo António. E isso vai permitir-me aqui, nestes breves minutos, mostrar-lhes imensas ilustrações do culto popular de Santo António. A história do santo começa em Lisboa, ele nasceu realmente em Lisboa, não, o ano tradicional é 95, mas também, se não foi 95, se os tais médicos têm razão, foi 90, e no fundo é tudo a mesma coisa. E nasceu de uma família, os biógrafos dizem, de uma ilustre família. Eu sei lá se era ilustre, se não. Eu sei lá. Nem ninguém sabe. Ninguém sabe. Claro, no século XVIII, quando uma pessoa era ilustre, tinha que ser fidalgo. Eu tenho aqui um livrinho. Tenho, não. É o Sr. Figueiredo, que coleciona. Isto é um livro precioso. Que tem nem mais nem menos que um epítome genealógico do Santo António. Isto é um livro de 1730 que diz que o Santo António era, vinha de linhagem real, porque ele era António de Bulhões. Ora, Bulhões tem a ver com Godofredo de Bouillon, o conde em França e rei de Jerusalém. Pelo lado da mãe era Taveira. Imaginem que fidalgo, hein? Taveira. Os ilustres Taveiras, eu acho que vocês conhecem. Os Taveiras, hein? Eu até julgo. O pai era Martinho. Martinho Bulhões. Eu acho que isso, Bulhões, também é uma pura conjetura minha. Estou para aqui também agora a imaginar como os outros imaginaram. A minha certeza vale tanto como as certezas alheias. É uma pura possibilidade. Mas eu acho que isso, Bulhões, é apenas o plural de bulhão. E bulhão queria dizer a moeda de cobre, uma moeda de, não era cobre, era uma liga metálica, era a moeda pequena. A gente hoje diz os cobres, os cobres. Portanto, isto devia querer dizer Martinho dos Cobres, porque, vou chamar a atenção para uma coisa importante, que os biógrafos preferem esquecer ou ignoram, não sei, é que nesse tal livro escrito no próprio ano da morte do santo, conta-se esta coisa surpreendente. O pai do santo, o tal Martinho de Lisboa, tinha que receber uns dinheiros por conta do rei. Recebeu-os e depois de o receber tinha que prestar contas, tinha que os entregar. Ora bem, fizeram-lhe uma acusação horrorosa. Diz que ele recebeu as contas, mas depois não procedeu com aquilo que agora se chama transparência. Quer dizer, não era transparente. E meteram-no na cadeia, porque nessa altura quem não era transparente ia para a cadeia.
Bom, mas isto era injusto, porque o Martinho de Bulhões tinha prestado contas rigorosas, tinha entregue aos recebedores da Fazenda Pública tudo quanto devia. Só que, como era um homem muito bem intencionado, não pediu recibo. Não. Acreditou, palavra de um homem honrado, basta. E como não tinha recebido, o maroto ministro que recebeu o dinheiro disse: não, ele a mim não pagou nada. Teram na cadeia. Só que o Santos estava lá em Itália, ouviu isto, chegou-lhe, e ele aparece em Lisboa. Isto é o primeiro milagre de ubiquidade. E aparece em Lisboa, e ali, em nome de Deus, intima o ministro a dizer a verdade. E é claro, a verdade é realmente como o azeite, vem sempre ao de cima. O corrupto era o ministro e o transparente era o pai do santo. E assim foi restituída a liberdade. Quero-lhes dizer que no século XIII, quem arrecadava os impostos eram os judeus. E, a meu ver, é isto que explica que em Portugal, quando se conta a história do Santo António vir a Lisboa, mudou-se, escamotearam isto e disseram: não, ele veio livrar o pai da seforca porque foi no quintal do pai que enterraram o tal homem. E omitem completamente esta coisa um bocado indiscreta. Não, ele era um recebedor de impostos por conta do rei. Porque receber impostos queria dizer, era judeu. Sabemos que frequentou a escola catedralícia em Lisboa, isto é, andou na Sé. É lá que ele aprendeu a ler, a escrever, certamente o seu primeiro latim. E é curioso que ainda hoje, na Sé, há lembranças de Santo António. Coimbra tem um papel extremamente importante na história deste Fernando Martins. Martins, filho de Martim, claro. E Martim, Bulhões, porque o Bulhão, como eu penso, era a alcunha. Fernando Martins. Ele estuda ali. Santa Cruz de Coimbra era um centro de estudos muito notável. E ele passa ali uns anos. Passam uns anos e subitamente resolve sair de Santa Cruz e ir para um ermitério franciscano que havia nos arredores de Coimbra. Entra nos franciscanos no verão, já no verão do ano 1220. Está lá dois ou três meses, porque no outono arranja um barco e vai para Marrocos. Foi acometido por uma doença perigosa, esteve entre a morte e a vida, as semanas passavam, ele nunca pôde pregar. Bom, e a solução foi, olhem, meter-se num barco para voltar a Portugal. Só que o barco, ao atravessar o Mediterrâneo, é apanhado por fortíssimas rajadas de vento, perde-se nos temporais e vai dar a Itália, exatamente a uma praia deserta da Ilha Sicília. Chega ali, moribundo, é recolhido num pequeno convento de franciscanos que já lá existe e está ali a ser tratado quando chega uma notícia. O irmão Francisco de Assis vai reunir em Assis uma reunião geral de todos os franciscanos da Europa. Todos, portanto, inclui o pobre frade português. E o frade ali vai, sai da Sicília, chega à Itália, percorre a pé todo aquele caminho e vai a Assis assistir ao Congresso Franciscano. Bom, nesse primeiro congresso não se sabe de nada que ele tenha feito, porque naturalmente era um homem que ia de fora, não percebia ainda as questões, que já eram muito difíceis. Nessa grande reunião de franciscanos, distribuíram os sacerdotes, enfim, pelos vários lugares, e naturalmente ninguém pediu a ajuda
daquele pobre padre português, doente, cambaleante. Mas, feitas as distribuições, havia um lugarito que ninguém quis. Em Forli, havia já um lugar de franciscanos que não tinha padre nenhum, não tinha nenhum sacerdote. E sem sacerdote, quem havia de dizer a missa, quem havia de ministrar os sacramentos? Mas ninguém queria ir para Forli. E o santo humildemente disse, bom, se ninguém quer, eu vou. E foi para Forli. É o primeiro passo do santo em Itália. E foi em Forli que um dia ele era o padre realmente da pequena comunidade, uma comunidade de 6, mas o trabalho dele era a cozinha. Areava realmente as caldeiras onde se fazia a comida, puxava o brilho do chão, porque dizia, ele era imensamente humilde e pensava que a vaidade, o orgulho, é um grande obstáculo a separar os homens do caminho do céu. Estava ali, era preciso fazer lá uma festa religiosa, tinham falado a um pregador de fora para ir, mas o pregador faltou. E aí os irmãos disseram-lhe, irmão, sois o único padre que aqui está, isto tem que meter homilia, é preciso que alguém fale. E ele então, envergonhado, teve de falar, e fê-lo com fulgor, com um entusiasmo, com uma paixão, com um coração, que deixaram toda a gente deslumbrada. Afinal, aquele pobre irmão que esfregava os chãos da cozinha tinha uma palavra de ouro, era capaz de fazer mover as próprias montanhas. A partir do sermão de Forli, a vida de António é uma permanente glória. Ele viveu só 10 anos em Itália, chegou a falar em Roma. Esse discurso de Roma, para mim, é das coisas mais emocionantes, porque os romanos não sabiam latim e ele não sabia falar o dialeto de Roma. Aliás, a Itália, nessa altura, estava a renascer os espíritos nacionais e havia já mais de uma dezena de línguas italianas. E ele... Os grandes pregadores resolviam isso, dizendo cada frase, primeiro numa língua, depois noutra, depois noutra, depois noutra, repetindo a mesma frase em todas as línguas que os ouvintes entendiam. Só que o santo português chega ao púlpito e fala uma língua só. Fala com gestos, fala com o fulgor dos olhos. Ele só tem uma coisa para dizer, uma coisa simples. É que dentro de nós, há uma pequena chama, que é a chama de Deus. E o que é preciso é deixá-la arder, deixá-la abrasar-nos, e assim seremos verdadeiramente filhos de Deus e irmãos de todos nós. Essa mensagem dita, portanto, numa mistura de deslumbrou, porque toda a gente entendeu e consideraram que era milagre. Esse prestígio imenso leva a designá-lo, uns anos mais tarde, para superior da Ordem dos Franciscanos no Norte da Itália. Norte da Itália é uma região civilizadíssima, com grandes cidades. Já então há centenas de frades, de irmãos franciscanos, e é já um altíssimo cargo que ele aí exerce. Aí esteve, 3 anos, depois renunciou. Ele não gostava de ter funções diretivas. Renunciou porque o que ele gostava era, não era de dirigir, era de, diretamente com os crentes, partilhar a sua fé. Ele renunciou no ano 1230. O último ano de vida, aliás, poucos meses, ele viveu em 1231, apenas os meses que vão até ao dia 13 de junho. Mas esses meses são realmente, para mim, verdadeiramente emocionantes. Ele já não é o superior, é apenas pregador. Aproxima-se a Páscoa. E ele resolve, durante a quaresma, uma palavra portuguesa que vem do latim quadragésima, e quadragésima quer dizer 40, são 40 dias antes da Páscoa,
resolve em cada dia pregar aos habitantes de Pádua um sermão. 40 dias a falar ao seu povo. De semana para semana, ele tem que mudar de templo, porque vêm centenas, depois milhares, depois dezenas de milhares. A fonte manuscrita, escrita depois da morte, diz que chegou a ter 30 mil pessoas que o queriam ouvir. E a palavra dele convence. A verdade é que ele não aguentou esse esforço terrível da quaresma de 1231. A Páscoa passa e ele, são meses de agonia e vem a morrer no dia 13 de junho. Logo a seguir, a cidade pede ao Papa a sua canonização. É um caso espantoso na história da Igreja. Menos de um ano antes da morte foi canonizado, o que não admira, porque o Papa conhecia-o, o Papa tinha-o ouvido pregar. O Papa era então cardeal, ao ouvi-lo disse: mas este homem é a própria arca do Testamento. Tal era a cultura e o saber das escrituras do fraco português. Bom, ele aqui a Portugal chegou, o culto chegou mais tarde. Eu não sei ao certo como é que se pode explicar esse atraso enorme, mas no século XIII e XIV não há vestígios de um culto antoniano em Portugal. No século XV é certo que para ele contribuiu fortemente o cardeal D. Jorge da Costa, que estava em Roma. Eu não posso dizer que fosse ele a introduzi-lo, mas que contribuiu para o instalar, é verdade. No século XVI esse culto generaliza-se. E então aqui no Brasil há inúmeras terras de Santo António, capelas de Santo António, imagens de Santo António, e Santo António transforma-se num santo popular. Há uma coisa curiosa que normalmente me perguntam: porquê é que o santo tem um menino ao colo? Isso é uma coisa que tem que ser explicada. O santo não tem realmente nada a ver com o menino Jesus. Tem a ver é com o livro, porque ele era um homem extremamente culto, como dizia o Papa, era a arca do Testamento, e aquele livro significa uma coisa que é verdade: ele é doutor da Igreja. Mas, na suma, no tal livro, escrito na altura da morte, conta-se que um dia um frade viu vir uma luz brilhante das frestas da porta da cela que ele habitava. Foi espreitar. Que luz era aquela? Então dá com este quadro. O santo em êxtase olha ao céu, e no céu está o vulto de Jesus, que lhe sorri e lhe faz gestos amistosos. É este relato do frade, que o Santo António nunca contou isso. Em nenhum dos sermões de Santo António há alusão a esse aparecimento do Ninho Jesus. Mas lá que foi contado por um companheiro foi, e por isso, como os escultores populares não podem fazer a imagem do santo e pôr o menino no ar, deram esta solução engenhosa, que eu acho é realmente curiosa: sentar o menino em cima do livro. Porque o livro, o Evangelho, segundo o próprio santo, só servia para pôr os homens em contacto direto com Deus. A falar de Santo António eu nunca mais me calava, mas tenho que acabar, e quero acabar com um pedido a Santo António. O que estão a ver é uma peça feita agora nas Caldas da Rainha, uma peça lindíssima, representa a versão portuguesa, porque o doutor de Bolonha, o professor das universidades em Portugal, transformou-se no santo casamenteiro, o santo que conserta as bilhas da rapariga que deixou quebrar a bilha. Bom, eu acho que nesta altura ele consertava as bilhas, agora bem podia consertar a fonte. E aqui ele diria: há tantos meses a fonte grande está partida, que eu ouso fazer ao Santo António o pedido de mais um milagre. Quando é que esta gente vai consertar aquela fonte?